Olá, você que é seguidor do Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas. Nós temos aqui a operação em andamento, que é uma operação de restrição com relação a veículos pesados nas chamadas vias incluídas nas zonas máximas de restrição de circulação. Você observa aí que nesse caminhão existe um selo da prefeitura e nós agora vamos conversar com o chefe aqui da região pelo Manaus Trans, que é o Daniel Carvalho. Ele é chefe de divisão da área Central Sul. Daniel, a gente viu agora há pouco um veículo, um caminhão, né, uma caçamba, sendo parada, mas depois autorizada para seguir viagem. Por quê? Sim, alguns veículos, além da autorização especial de tráfego, que eles portam no vidro do veículo, os veículos de utilidade pública, asfaltamento, CEMIF, né, que são os veículos da prefeitura. Era o caso desse aí? Era o caso desse aí, é um veículo da CEMIF que está levando asfalto. Então esses veículos, veículos de bombeiro, polícia militar, trânsito, eles têm a possibilidade de adentrar e sair, né, quando for necessário. Quem não pode circular nesse tipo de via com restrição? Bom, todos os veículos até 8 toneladas eles podem transitar em qualquer horário. Então isso aí é muito importante, que os veículos baúzinhos, às vezes as pessoas se deparam com veículos menores e nos cobram por não atuar. Então até 8 toneladas é permitido em qualquer horário. A principal restrição vem agora. De 6 às 9 e 17 às 20, todos os veículos acima de 8 toneladas e abaixo de 16 toneladas não podem transitar. De 6 às 9 e 17 às 20. Acima de 16 toneladas, eles só podem transitar entre 20 horas e 6 da manhã. Quais são os problemas causados quando se desobedecem esses horários? Bom, o veículo é autuado, quando fiscalizado é autuado. O condutor ele tem no seu prontuário 4 pontos e uma multa de R$ 140,60. Para o trânsito, quando eles desobedecem essa restrição de horário? Bom, ele prejudica a qualidade de trânsito da via. A principal por que ter área de restrição de circulação? Porque você retira os veículos de grande porte das principais vias da cidade, concorrendo com os veículos menores no horário de pico, e com isso aí você melhora a qualidade de trânsito. Então, é o motivo principal de criar a área de restrição de circulação nas cidades. Começou há poucos minutos nessa ação. Ela vai até que horas e se outras pistas também, incluídas nessa zona de restrição, vão ter ações como essa? Sim, de 6 às 9, né? Então até 9 horas nós fiscalizamos. A partir desse horário é permitido. Então passamos aí a fiscalizar a Avenida Efigênio Salles, visto que a Efigênio Salles não tem restrição. Entretanto, os veículos de grande porte, eles obrigatoriamente têm que transitar na faixa da direita. Então, os veículos que são flagrados transitando pela faixa da esquerda, eles são autuados também na Efigênio Salles. Alguém já foi penalizado agora ou não? Sim, dois veículos já foram autuados desde o início da operação. Obrigado pela participação. Ok. Ótimo. Nós conversamos com o agente de trânsito. Agora a gente vai mostrar que tem pelo menos aqui, que a gente está vendo, 4 agentes de trânsito, 5 agentes por aqui. Tem um veículo também. Essa pista aqui nesse local já é, normalmente já é, nesse horário, muito cheia, muito complicada. Alguns veículos já foram penalizados. Nesse horário aqui a gente sabe que a pista ela tem um fluxo bem maior no sentido centro. E até o momento está o trabalho na operação de monitoramento com relação a veículos de carga pesada, seguindo normalmente. Nós vamos aguardar mais alguns momentos para saber se um outro veículo pesado vai ser parado ou não e o que poderá acontecer tanto com o motorista quanto com o veículo pesado, aqueles que desobedecem às normas.
A gente vai aproveitar que a gente está aqui na Mário Ipiranga, antiga Recife, e nós vamos passar para você, seguidor do Atual, os principais destaques desta terça-feira. Amanhã de hoje, em Manaus, começa com fiscalização desse trânsito que a gente passou e ainda vai passar mais detalhes dentro de mais alguns instantes. Aqui no Atual você confere que o Ministério Público do Amazonas arquivou processo de investigação contra ex-vereadores de Manaus por uso indevido de passagens aéreas. Não vai dar em nada e o dinheiro do contribuinte fica por isso mesmo. Já o ex-prefeito do Careiro Castanho aqui no Amazonas foi condenado a 41 anos de prisão. Hamilton Alves Vilar foi condenado por crimes de improbidade administrativa, fraudes e organização criminosa. Esse termo, né, foi condenado, por parte dos advogados que recorrem, termina-se o prazo, acontece nada. Já o Tribunal de Contas do Amazonas alertou prefeitos do interior do estado sobre a falta de concurso público para a contratação de servidores. Eles podem responder por crime de responsabilidade. Outro destaque do Atual: a pesca esportiva foi regulamentada no Amazonas. A atividade terá maior investimento do estado para atrair turistas. A pesca do tucunaré é a maior atração dessa atividade. No tucunaré, por sinal, virou um símbolo dessa situação, né? Tucunaré é um peixe carnívoro. Dizem que na caldeirada ele é muito bom, mas não é fácil pegar o tucunaré, não. Ele é muito forte dentro da água. Aliás, no Brasil, o Brasil com enormes belezas naturais tem por ano cerca de 6 milhões de visitantes, que são turistas. Países aqui da América Latina bem menores, com menos atrativos turísticos, tem mais de 15 milhões de turistas. Onde é que está o problema, hein? Nesta terça-feira, o Cine Manaus oferece 18 oportunidades de emprego. Há vagas para auxiliar de cozinha, projetista e motoristas. Uma dica para você que está em busca do mercado de trabalho. Boa sorte. E um sorteio da Mega Sena de 38 milhões de reais gerou polêmica nacional. É que as dezenas sorteadas foram na última casa, aquelas de 50 a 60. E deu 50, 51, 56, 57, 58 e 59. Nunca tinha acontecido isso. Por que as outras dezenas não foram sorteadas? Será que era bola marcada? Há muito tempo as pessoas desconfiam sobre Mega Sena. Eu sou um apostador das loterias, tem gente que ri da minha cara, tem gente que diz assim, ah, tá gastando dinheiro à toa, eu aposto. Mas com concursos como esses, que a gente vê o resultado, a gente fica se sentindo enganado pela promotora dos concursos, no caso, a Caixa Econômica Federal. Sequência iniciada com o número 5 levantou suspeitas entre apostadores e muitas. E acompanhe também os resultados dos jogos da Copa do Mundo de Futebol. Nesta manhã tem Dinamarca e França e Austrália contra o Peru. À tarde, a sufocada Argentina pega a Nigéria. Dá uma olhada só, os agentes de trânsito continuam aqui na Mário Ipiranga, aguardando que veículos pesados que desobedeçam as regras aqui possam passar. Eles continuam nessa expectativa. Até agora, poucos foram multados. Ainda há pouco eles pararam no início da nossa transmissão uma caçamba, mas essa tinha o selo para transportar cargas, porque estava a serviço do município. Os agentes ficaram em frente ao, estão em frente ao 28 de agosto. Eles ocupam aquela parte da faixa azul, sem que essa parte seja prejudicada no trânsito. E a qualquer momento a gente vai voltar com outras informações aqui no Atual, que é o site de maior credibilidade do Amazonas. Muitos dos nossos seguidores estão aplaudindo esse tipo de ação do Manaus Trans, porque tem receio de andar ao lado desses veículos pesados.
Voltaremos a qualquer momento com outras informações aqui no Atual, que lembra você que você pode compartilhar as nossas lives e também rever vídeos postados por nossas equipes no Facebook e também no YouTube. Basta você acessar amazonasatual.com.br/TV Atual, o site de maior credibilidade do Amazonas.